most important thing in life will always be the people right here, right now. That's what's real. Velozes e Furiosos 7 superou os números de Frozen em Uma Aventura Congelante neste fim de semana e se tornou a quinta maior bilheteria de todos os tempos. O novo Velozes e Furiosos arrecadou 1,32 bilhão na bilheteria mundial, ultrapassando 1,7 bilhão da animação da Disney, e ficou atrás de Harry Potter e as Relíquias da Morte, parte 2, que alcançou 1,34 bilhão em 2011. Avatar, com 2,7 bilhões, Titanic, com 2,1 bilhões, e Os Vingadores, com 1 bilhão e meio, seguem como as três maiores bilheterias do cinema. Nos Estados Unidos, Velozes e Furiosos 7 continua invicto no primeiro lugar das bilheterias há um mês. No Brasil, a produção arrecadou mais de 37 milhões de reais apenas no primeiro final de semana em cartaz e se tornou a segunda maior bilheteria do país até hoje. Com direção de James Wan, o filme teve suas filmagens paralisadas por cerca de 4 meses por conta da morte de Paul Walker e foi retomada com a participação de Caleb e Kobe Walker, irmãos do ator, que auxiliaram nas filmagens das últimas cenas do filme. A produção conta ainda com Vin Diesel, Dwayne Johnson e Jason Statham no elenco. O sucesso do filme foi tão grande que o estúdio anunciou mais uma produção, Velozes e Furiosos 8, que deve chegar aos cinemas no dia 14 de abril de 2017.